Nós estamos subindo essa serra aqui, ó. Eu não sei se pela filmagem vocês vão ter noção. Aqui é uma parte bem alta, né? Então, aqui é uma matinha que nós estamos filmando para vocês verem. Agora vocês têm uma noção, gente, ó. Começa assim, ó. Olha a altitude que nós estamos. Estamos quase que nivelados, né? Com a parte de cima daqui, dessa serraiada aqui, ó. Então, dá para vocês terem noção, ó. Quem mora em Minas ou quem tem noção de serra sabe o que eu tô falando. Então, eu vou mostrar lá, ó. Olha só a altitude. É aquela fazenda lá. Depois para lá tem mais. Para cá tem mais. E aquela casa tá bem longe daqui, essa que eu tô focando aqui, ó. Essa daqui tá bem longe. Se o proprietário vir no nosso canal, vai saber que registramos a casa dele. E olha só. E nós estamos, nesse momento, indo à casa do Adélio, mais uma vez. Se a gente vir aqui e não for na casa do Adélio, a gente se sente até, sei lá, parece que não viemos em Minas. Na casa do irmão Zezinho, nós estamos hospedados dessa vez. Olha só a distância que eu tô desse lugar que eu tô gravando. Tanto é que a imagem fica até esfumaceada, né? Porque tá muito longe. Aí, dona Lourdes, Giane, qualquer dia a gente quer subir aqui, ó, com vocês. Tá vendo a distância? Então, tem momento que o carro quer pedir primeira, e pede mesmo, a gente não vai judiar do motor, né? De jeito nenhum, não vai acabar com aquilo que Deus nos deu, né? Umas vaquinhas ali embaixo. Tá vendo? Isso pra complementar o que eu tava falando ali. Tem até uma telhadinha aqui pra baixo de umas casas. Dá pra ver só o telhadinho. Tem um carro lá embaixo. E que lugar lindo, gente. Um dia abençoado também desse, né? Ela é muito inteligente. Perguntou pra mim. Ô, moça bonita, vem aqui pra mim poder filmar você, ó. Vai tirar foto de quem? Dá um tchau aqui pra dona Lourdes. Fala tchau, dona Lourdes. Faz assim, ó. Fala tchau, dona Lourdes. Oi, dona Lourdes. Fala oi, dona Lourdes. Aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Fala oi, dona Lourdes. Fala. Oi. Oi, dona Lourdes. Não é pra mim, não, meu bem. Olha aqui dentro. Ah, dona Lourdes, nós estamos aqui na casa da nossa querida Sandra, do Adélio. Vai. Eles deram uma saída. Vai lá, meu feijão tá no fogo. Mas nós estamos aqui já, chegamos em paz. Uhum. E essa moça, ó, essa moça linda disse que é um rum. Tá mandando um beijo pra senhora. Fala, beijo, dona Lourdes, fala assim. Beijo. Dona Lourdes. Fala. Dona Lourdes, não sou eu, dona Lourdes, não, é outra pessoa. Ela não tá entendendo. Você quer beijar eu? Puxa vida, eu tô perdendo a chance, né, Madalena? Então. Vem cá, vem. Vem cá, então. Vem. Vem cá, dá um abraço. Dá um beijo aqui. Dá um beijo. Dá um beijo. Não quer beijar? Não quer beijar, não? Não quer beijar? Então beijo você. Então beijo você. Ela entendeu que... Na coisa mais linda, entendeu que era a dona Lourdes? Agora eu quero mostrar uma coisa aqui que a Sandra tá fazendo, que eu achei interessante com a Madalena. Primeiro que a gente sabe que o forno mesmo, a peça forno, ela fica no lugar do forno. Olha só o que eles criaram aqui, gente, ó. Olha a ideia, pra assar a cabeça de porco, né? Isso. Aí a Sandra falou que mataram os porcos lá, tiraram a cabeça, né, Sandra? Isso. E continua o resto agora, fala pra nós. É, daí nós não tínhamos como assim o forno, né, pra nós assar, porque é ruim assar no forno elétrico. Daí meu genro inventou a ideia de colocar o forno aqui. Em cima da chapa do fogão, gente, olha. Olha só. Daí deu certo. E deu certo, assou. Deu certo. Assou perfeitamente. Agora olha o que ele tá fazendo hoje, ó. Quem já viu assar batata desse jeito? Desse jeito aqui, não? Eu asso na brasa, lá. É, na brasa. A Madalena coloca lá dentro e deixa assar lá. Agora mas aqui, eu ó. Eu assei um tanto, hein, cara? Aqui, ó. Aqui é mais tem chique, ó. Fogãozinho aí, assado dentro do forno, ó. Que beleza, ó. Forno. Só que fica diferente, né, Sandra? Na verdade, é a primeira vez que você tá fazendo, é isso? Não, já fez? Ela fica diferente, né? Porque no forno ela cozinha bem assim a massa por dentro e queima a casca, né? É. Agora aqui ela vai cozinhar por igual? É, por igual. Ela só fica meio amareladinha por fora.
Tá bom. Olha que beleza, né, Ben? Ah, vou querer experimentar isso. É. Ah, e vai ficar que bom. Que bom, né? Tô assando com fogo baixinho pra ela não queimar. Uhum. É, senão daí se ela queimar... É. Bom, aproveita muito pouco, né? É, é verdade. Aproveita não muito queima, pouco. Não. Vai virando elas. Elas vão assim. Então não esquenta muito? Você tá apoiando a mão aí, então não esquenta muito, não? Não, é que, como tu diz, eu não quero que ela esquenta muito, sabe? Vai, e assando aos poucos, né? É, bem devagar mesmo. Devagarzinho. Entendi. Ah, vai indo um pouquinho o fogo, a hora que o forno esquenta mesmo, daí... Ah, sim. Ah, depois que você pegar mesmo o calor, né? É. Pois é, mais uma, depois... gente, tá vendo? Coisas da roça mesmo, é. Literalmente. É o jeitinho brasileiro. Avisa, né? Né? É. Jeitinho brasileiro. É verdade. Vamos ali, bem? Pegar? Vamos lá, Sandra? Avisa. Vamos lá, companheiro. Tem umas coisinhas pra você ali, ó. Cadê a sua esposa? Ela desceu? Ela desceu. Ela disse que tem, acho que um feijão no fogo, ela acabou de falar. É. Tá feijão no fogo. E vocês estão agora aqui na época de que plantio, gente? Vem cá, meu bem. Brócolis. Feijão, meu cunhado comendo feijão também. Olha lá quem tá ali, ó. Tudo bem? Tô chique. Ô, oh, rapazão. Meu Deus do céu, não para de crescer, hein? Não. Deixa eu ajudar a Madalena ali. Será que é esse aqui? É um... Você quer segurar aqui, eu tiro pra você. Aqui é do seu Beca. E alguém descendo que eu quero a bicicleta maluca dele. A máquina. Bem, é melhor eu fazer força. Vem cá. Segura aqui que eu tiro aí. Bom, eu vou fazer o seguinte: eu vou desligar aqui agora só pra tirar lá de dentro. É o mesmo encaixe. Se for o mesmo encaixe. Ó, oh, é maquininha simplesinha, mas. Que legal. Marquei 110 também? Não, mas a lâmpada da moto é 12. É 127 volts também. Dá também? Dá. Então se dá. Mesma coisinha. Sandra. Que legal. Pega aqui que ela não é leve, meu não. Meu Deus. Você segura. Se você não aguentar, eu seguro. Não, eu seguro. Aí leva lá que daí... Ela comeu batata. Ah, você comeu batata. Comeu carne de porco. É verdade. Vai lá, o resto agora você vê ali, ó. Ei, bom, a Sandra vai levar lá porque tá pesadinha. Ela vai levar lá. Aqui tá o Adélio, acabou de chegar. Né, Adélio? É, eu cheguei agora. Ah, entregamos a tábua pra dona Lourdes. Ah, ela falou pra mim mesmo. Falou, né? Tá chique. O... Beleza. O genro dela mais a filha foram em casa. Ei, mas você vai ver... Mandei mais duas pra ela, ela falou pro senhor ou não? Falou. Eu mandei mais falou. Duas, a comadre minha foi pra lá, falou, ah, eu vou chegar na casa dela. Aí as duas entraram em comunicação, a comadre foi. Zico, com ela. Isso. Falei, ah, então tem duas, tá? Porque não leva pra ela também. Foi. Aí eu peguei e falei pra ele, não. Mas eu falei assim, e manhã do Cícero? Eu falei, pode ficar também. Lógico. Não tem problema nenhum. No fim deu certo. É, graças a Deus. Deu certo. Cadê o Ariel? Tá onde? Tá lá? Ariel. Ô, Ariel. Ô, Ariel. Tá pra lá. Vou desligar, depois eu ligo. Ali tá o seu Ariel com a bicicleta dele, todo feliz da vida, né? É, dá um tchau aí pro Paulo Basílio. Fala tchau, Paulo Basílio. Tchau, Paulo Basílio. É Paulo Basile. Ele te quer um bem muito grande, ele gosta muito de você. Paulo Basile. Um abraço pra ele. Um abraço. Um abraço. Bom, ali a Madalena tá entregando um presente da Madalena. Sim, mas ó, as crianças vão tomar suco. Nossa. Ó, o Davi já gostou da colherzinha. Olha lá, gente, já é resultado lá da Tereza e do Ademir, ó. Sim. Que belezinha, ó. Olha a colher, olha o tamanho da colher, o tamanho teu. Olha lá, ele ganhou, olha, pra comer doce. Deixa eu pegar agora pra Gabriel. Pra e essa Gabriel? Menina bonita aqui? Eu que a gente não enjoa de ver ela. Mas ela não tá aí, aqui, Gabi. Queria entregar pra ela? Ô, Paty, chama ela. Ou então, a gente, é melhor ela vir aqui mesmo. Eu chamo. Lá vai o Ariel. Ei, Ariel, viu? Sandra, aqui ó, trouxe pra você também, ó. Ah, Deus que pague muito, viu? Dois, nossa, bicho, que beleza. Isso aqui é uma coisa que a gente quer comprar, né? Aí, Tereza e Ademir, tá ouvindo o que a Sandra falou? Aqui usa muito, né, Sandra? Usa muito. Isso aí é o seguinte, Sandra, nós temos uma amizade muito grande com um rapaz e com a esposa dele e com a família. E graças a Deus eles são muito abençoados, muito mesmo. E nós então fomos lá na empresa deles, adquirimos esses kits. Aí que belezinha. Você tá vendo? Ó. Nós agradecemos muito. Ó. Nossa, bicho. Sim, lógico. Tem um pro outro seu filho. Pro Eduardo. Pro Eduardo. O da Tati tá ali.
E eu vou deixar um pro seu pai. Aham. Tá? Tá, eu entrego. Aí você reparte aí. Tá. O Eduardo tá pra Congonhal? Ele foi passar uns dias pra Congonhal? Não, ele só foi lá. É, logo ele volta. Eu também sou pai. Se quiser. O importante é que está aí. Olha só, né, que tem aqui? De família ou tem mais? É só, né? É só. Aqui só. Deixa o papinho aí. Então, eu vou deixar mais um pra Tati e um pra ela. Deixa aí dois pra Sandra. Né? Prefere mais garfo? Vou deixar esse aqui pra ela então, Cícero. Mas ela vai. Você vai sentar aí, menino? Não pode, meu bem. Não tem. Pega a garupa. Não tem. Pega a sua. Nossa, daí você é fácil você montar aqui. Ô, Davi. Aí tem. Ó, vocês não. Como diz o outro, não fica com ciúme, não, tá? Na hora certa, cada um vai ter. É porque. Uma vez. Não, mas tá bom, né? Nossa, a Madalena falou: eu senti de fazer isso. Aí, agora, Deus vai nos abençoando. Né? E aí você não fica no... Nós estamos satisfeitos. É. Nossa, muito obrigada. Que a gente sabe que essas coisas, gente, não é fácil. Não. Não é fácil. E na roça, essas bênçãos de Deus aí pega a colher para cavucar o chão, e quando você vê, você não sabe onde a colher foi parar. Já perdeu a colher, já perdeu tudo. Aí, olha, ela tá com a taça azul na mão. Aí, Gabi, né? Ô, Gabi, você tá com a taça azul na mão. Você vai comer o que aí dentro? O que, que vai pôr? Vai pôr o que aí dentro pra comer? Pra doce. Doce? Doce. Bom, eu sinceramente eu vi algumas coisinhas que a Madalena separou pra você, mas se eu falar que eu sei. Nada. É. Ela sentiu e a Madalena é assim, quando ela sente, ela gosta de fazer, sabe? Não, é. Falei, não, você está sentindo, você faz. Mas fica muito agradecido. Mãe, segura pra mim que a minhoca tá querendo cair. Isso é apenas o... Como é que eu posso falar? É uma forma da gente agradecer a nossa amizade, não, o carinho que Deus... É só um mimo isso aí, gente. Puder dar meu coração. Nossa. Não, mas daí eu não vou deixar. Aí quem não vai deixar dar o coração sou eu. Vou ficar com ciúme. Fala, meu bem. Oi? Obrigada. De nada, minha princesa. Agora deu uma coceira. Deu uma coceira no seu agora, né? Você gostou do canequinho também? Gostou do canequinho? Coisa mais linda. Ela falou, obrigado, obrigado. Então, pessoal, a Madalena sentiu de dessa vez trazer esse presente para essa moça aqui, ó. Aí eu tive que falar para as outras não ficarem enciumadas, né, dona Sandra? Né? E nessa daqui? Mas não fica não, eu brinco assim, mas não fica não. E agora são coisas necessárias para qualquer um da família. Já acho que é brinquedo, né? Já. E aí, ela... É? Ali é perigoso, hein? Aí é perigoso. Um garfinho? Ele gosta de comer com esses garfinhos? Eu acho que eu peguei ele também. E você, seu Eriel? Tá beleza mesmo? Hein, Eriel? Você tá conquistando a meiarada, hein? É. Estão gostando de você, rapaz. Você é muito inteligente, muito trabalhador. A mulherada tá apaixonada por você. Carinha dele. O que você acha? É uma boa? É? O que nós vamos fazer hoje, nós dois? Esse aqui, o que nós vamos fazer hoje? Aquele dia você deu um show de bola. Nós fomos lá no Abobral ali, você falou, aí nós viemos pra cá, e você queria o detector de metal pra achar prego. Ah, outra coisa, você achou o canivetinho? Achei. Achou? Onde ele tava? Onde ele tava? Ele tava numa bagunceira lá em casa. Numas bagunceiras na sua casa? Então você que bagunçou. Não, foi essa bagunça. Olha lá, ó. A mãe dele que na mudança perdeu. Mas escuta, você falou pra mim que você perdeu um canivetinho, você tava muito triste. É esse canivetinho que você perdeu que você achou? É. Tá em cima do guarda-roupa lá em casa do meu pai. Tá guardado agora? Aqui, esse filme aqui. E você perdeu o canivetinho também, não? Nada, eu não tenho. Ele não tem canivetinho não, Ariel? Mas você não vai dar um canivetinho pra ele? Ah, quando ele ficar mais tamanho, eu vi mais altinho um pouquinho, eu dou pra ele. Ah, quando ele ficar mais altinho um pouquinho, aí você dá um canivetinho pra ele. Mas peraí, ele quer dizer que ele já é rapaz. Você tem só um canivete? Mas se você der um canivete pra ele, você vai ficar sem canivete.
eu dou o mel pra ele, depois no outro dia eu vou na Puyuna, vejo onde que tem um canivetinho mais bonito e compro. Ah, o mais bonito? Igual o dele que é mais feio, você não vai querer? Não, mas é ele, tá, mas também é bonitinho. Ah, é bonitinho dele também, né? Uhum. Tem coisa boa te esperando, você não sabe. É, depois eu vou te falar o que é. Tá bom? E aí, qual que é o nosso assunto hoje? Não, não. Falou do nosso assunto? É. Jogo de bola. Mas eu não curto muito futebol. Inventa uma coisa melhor aí, porque a bola se eu deixo meio de lado. Lá na casa do tio do tem. Tem o quê? Bola. Mas então, mas a bola é um negócio assim, sem água, sem açúcar, sem xarope, sei lá o quê. Não tem outro assunto melhor não pra nós? Tem meio, acabei de queimar no forno. Depois nós vamos achar. Depois nós vamos achar, tá bom? Uhum. Agora eu mais sua Adela e vamos ali dar uma olhadinha na horta que ele fez. E foi feita no capricho. Colocou um sombrite aqui branco, deu uma geral. Deixa eu ver lá dentro. Olha, gente. É o que eu falo sempre, viu, meu amigo Adela? Terreiro na casa, né? Chão duro. Eu sempre falo. Quando a pessoa quer, a pessoa faz. Tá vendo? Que coisa aqui, linda, ó, né? Olha. Não vi. Eu não vou nem entrar lá dentro. Pode ir lá, gente. Pode ir lá. Ah, então vamos lá. Pode ir. Aqui, gente, ó. Pode ir. Dá uma olhadinha no capricho. Que bonitinho. Olha, que bem feito, ó. Aquilo ali eu gosto demais, hein? Beterraba? Ei, rapaz, olha lá, ó. É delícia, beterraba. E tá vindo com gosto não, mesmo, hein? Tá bonita, força, né? E ó, só esterco. Tá bem esterco. Tá bem estercado mesmo. Aqui no meu irmão, aqui na entrada. Aqui, daqui a aqui ó. Ali. Aí, gente. Cenoura. Aquela é mudinha, filho. Ô, rapaz, isso é até morango você trouxe? Trouxe, esse morango vem lá da... E as plantinhas da Sandra? Não arranca não. Ele é importado, Cícero. Ah, é? Ele plantou ali embaixo e me deu duas mudas pra mim. Que... Essa de lá, ó. É, a de lá? Isso, essa grande. É, essa que eu tava focando mesmo. Não, Gabi. E a criança é criança, né? E esse aqui já é o do nosso, esse menorzinho esse aqui. Esse é o do nosso, é o normal. Aí tem as florzinhas da Sandra. É. Olha aí que monte de flor. Agora tá no lugar certo, hein, Adélio? Agora ela me tomou um tanto, hein? Então, rapaz do céu, olha só. Eu falei pra ela, daqui pra lá é dela, ó. Pra cá nem pensa. Olha só que beleza. Faz tempo que eu não vejo cravo, hein, Madalena? Esse aí um rapaz que alugava aqui de Arara, ele me deu. Aí eu peguei e aproveitei e fiz a... Era daqui pra cima só. Aí sexta-feira eu filmei aqui. Segunda-feira. Ah, então isso aqui, mãe, ficou muito bom, não ficou? Ah, ficou bom. Hein, Sandra, o que você tá achando agora do seu? Ah, então, agora melhorou, né? Mas só que nós dois ainda estamos meio... Não, vocês estão brigando pra cá do espaço. Não, nada do espaço, daqui pra lá. Eu quero daqui pra lá pra me plantar minhas flores. E ele só quer dar aquele pedacinho pra mim lá. Mãe, viu? Gabi. Usa o charme aqui, ó. Não. Usa o charme aqui. Não, que... mas é que daí, daqui uns tempos, sabe? Ele vai aumentar mais pra lá, que daí eu vou... Mas daí ele vai empurrar o seu cantinho pra lá. É, daí eu vou levantar pra lá. Não, e errado lá, é gente. Isso. Aí dali pra aí lá, vai grandão pra me plantar minhas florzinhas. Mas você sabe que, na verdade, a planta, ela demanda espaço mesmo. Não, tem que ter espaço. Tem planta que, dependendo da situação, ela mata outra. É, pior que é mesmo. Aquela planta lá, Madalena, aquela que nós temos em casa, que é venenosa, que matou a planta do vizinho lá, que ele colocou o vaso dela, comigo ninguém pode. Colocou um vaso e comigo ninguém pode do lado de uma planta, que eu não sei, não me lembro agora. Pouco, ela foi definhando, ele percebeu que ela ia morrer. Ele teve o tino de perceber que foi comigo ninguém pode. Tirou, sobreviveu a outra. Olha lá a netinha mexendo lá. Ô moça bonita, vovô tá aqui olhando. Ela tá perguntando você como que chama isso. Quem? A Gabriele. Cenoura. Isso aí chama cenoura. Já tem? Eu acho que já tem, Cícero. Já tem. Aqui pro senhor ver, ó. Novinha. Sim, mostra aqui. Aí, ó. Não é batata, não. É cenoura. Ô, gente, esquece. Batata. Não é batata, não. É cenoura, minha linda. Já tem também. Cícero. Tem também? Que cenoura? Vi que ia serrar o carro do senhor. Tá bom, Nenão. Só serrar. Ah. Sabe o que é? Ele vê fazendo, ele vai fazer a mesma coisa. É mesmo. Se ele catar, o arco lá, ele vai querer serrar mesmo. Vem aqui. Eu fico tocando ali pra ver se o cenoura tá. Aí, ó, o tamanho já tá. Ó, Madalena, quer coisa melhor do que isso pra criança, bem? Pois é. Ajuda a plantar, eles vão com tanto, eles plantam. Nossa, esses aqui mesmo, esses morangos aqui, ó, é muda esse aqui, ó. Já é? Isso é.
Eu plantei hoje. Ah, entendi. Da onde vem mesmo? Ai, faz muda assim? Não sabia que fazia muda não? Assim. Ah, meu Deus do céu. Mas como é que você fez a muda? Da Espanha? É. Vem da Espanha. Mas como é que você tirou a muda? Porque o rapaz lá embaixo, ele plantou um morangalzinho ali, né? Aí ele deu duas mudas pra mim, aquele das meninas lá. Tá, mas como é que você tirou a muda daqui? Eu quero saber como é que você fez. Aqui, ó, esse galinho aqui, ó. Aí, sorta a muda. Aí, ó. Ah, deixa eu mostrar aqui. Agora que eu... Ah, entendi. Aí, ó, sorta a raiz, aí você corta aqui. A raiz aqui. Isso. Aí você planta ele assim. Planta ele aqui, normal. Porque a raizinha já vem nele. É. Eu nunca tinha visto isso não, Madalena. É. Oi. A hora que você tiver mais tempo hoje, você vai lá em casa pra você ver meu canivetinho? Vou lá ver seu canivetinho. Mas o canivetinho seu já não é seu mais, você vai dar pro seu irmão, né? Não, enquanto ele é meu, quando viver crescer mais, eu dou pra ele. Ah, tá, entendido. Palavra de homem? Uhum. Beleza. Beleza. Então tá certo. As minhas folhinhas secas também deram flor lá. Não. Ah, que coisa mais. Paulo Basile, você escutou aí, Paulo Basile? É, flor demais. Só que é o seguinte, Paulo Basile, ele não sabe da nossa conversa, viu? Ele não sabe não. Mas você fica esperto aí, porque você prometeu agora, você vai ter que cumprir, meu camarada. É isso, ó. Sem veneno, sem nada, orgânico, ó. Esse daí é certeza. Tomate ali, ó. É, esse é certeza. Olha só. Eu plantei isso aqui, aquele lá, ó. Agora, aquela ali, ei, meu Deus, hein? É outra paixão minha também. Olha lá, Madalena, o que tá mostrando lá? Esse é o almeirão. Esse é o almeirão, meu irmão. Se largar pra mim, Sandra, é uma baciada disso aí temperado. Eu vou plantar um tanto aqui dele. Que bom. Isso aí depois ele vai começar a soltar pendão? Nem precisa plantar. Não precisa nem plantar, ele vai esparramar por aqui tudinho, vai nascer tudo em volta da sua casa. Eu trouxe semente lá de baixo, esqueci a meada. É. Vai começar a nascer em volta da sua casa, é uma beleza. É gostoso mesmo. É. Eu comia com arroz, só arroz. E olha só, gente, dá uma olhada bem nessa beterraba. Olha os pés que lindos que são, ó. E é novinha, nossa, não vai dar umas beterraba muito bonita. Ah, vai dar. Folha, você sabe folha? Come folha também? Ah, come. Aqui é salada. Isso. Tardo gostoso. Muito bom. Ó, um pedacinho desse de terra, né, Madalena? Já dá uma benção dessa, né? E ó, era terreiro, né? Era terreiro. Terreiro. É, era terreiro. Vocês tinham até um lugarzinho, vocês desciam do barranco aqui, ó. Era terreiro. Falei pra ele, ai, nossa. Uma que as minhas florzinhas ficavam lá, as galinhas não davam sossego para as minhas florzinhas, estragava tudo. Agora elas estão começando a ficar bonitinhas. E o tanto de alface nós já comimos aqui, Cícero? Eu acredito. Olha, cabeça desse tamanho aqui, ó. Eu acredito. Uma delícia. As galinhas não entram. E olha o esterco, é. Então, ele vai lá na casa do irmão dele e traz o esterco, né? Ai, que beleza. Esse é o puro esterco. Esse daí é o melhor que tem para planta. É. É. Que bom. Feliz. É da casa do tio Hélio. Tem. Ah, tu é da casa do tio Hélio? Você tá ajudando o vovô aqui a fazer a horta? Uhum. Quando meu avô quiser mais aumentar a horta, eu mais ajudo ele. Vou mostrar pra você. Ajuda, né? Na água agora? É. Vamos mostrar que biquinho na água pra ver? Uhum. Vamos lá então? Eu vou ligar lá a água pra ver. Vamos lá. Aí, ó, é um sapinho, ó. Desse linda, né, bem? Linda.